Olá, internautas, aqui no Fashion Rio Inverno 2012, encontro Leona Cavalli. Tudo bom, Leona? Tudo bem, prazer estar aqui com vocês. Leona, deu uma fugidinha dos estúdios da vida da gente? Deu uma fugidinha, vim de lá agora, que bom que deu tempo, porque quase nunca tem dado tempo. Tá muito bacana, a novela tá agora começando a se aproximar da reta final e tá sendo um grande prazer. A Celina, o que você acha que maior repercussão da sua personagem? É uma grande repercussão, estou super feliz. Assim, a novela foi agora há pouco tempo eleita a melhor novela do ano e a personagem é completamente diferente de todas que eu já fiz. Ela é uma pediatra e é gaúcha, a novela toda se passa em Porto Alegre, eu sou gaúcha, então tem toda uma relação com crianças, tem toda a função dela de desejo de estar grávida e não conseguir, a trajetória dela da novela se deu muito em cima disso, agora finalmente ela conseguiu ficar grávida e é uma personagem que tem me trazido muitas alegrias, assim, desde da relação com a equipe, com o Jaime, o próprio texto é muito bacana, as pessoas estão adorando. E como está o Brasil Cult no Canal Brasil? Ah, eu adoro apresentar o Brasil Cult, apresento já faz algum tempo, isso é um programa de filmes cultos brasileiros que passa no domingo e eu adoro, porque eu tenho uma relação muito forte com o cinema, né? Faço muito cinema, venho também do cinema e do teatro, então para mim é bacana poder estar fazendo novela e ao mesmo tempo também estar sempre mantendo essa ligação com o cinema. E você é ligada em moda, Leona? Eu gosto, a minha mãe gosta muito de moda, sempre gostou muito de moda e eu acho que é bacana, eu não sou uma pessoa que siga moda, eu acho que a moda a gente faz de acordo com o momento, com o estado de espírito e procurar ter uma beleza que é da própria relação, né? Porque a roupa tem a ver com a relação com as coisas. Eu acho que o Brasil é muito rico, tem muitas belezas, tem muitos estilos diferentes e é bacana acompanhar. Vamos assistir agora os desfiles? Vou lá. Dá uma conferidinha. Leona, obrigado pela entrevista. Obrigada, um prazer. Quem no Fashion Rio Inverno 2012?